Sometimes it's blood, sweat and tears on Alaska's last frontier. But life is simple, life is good when you're living like you should. Hey, hey, sometimes it's struggle, strife, fathers, sons, brothers, wives. But we're making our way, and yes, we'll stay right here on Alaska's last frontier. Bom dia, meu povo. Vocês estão bom? Vocês estão bom, estão bom também. Bora começar mais um dia, né? Depois de dois dias, um dia e meio de chuva, vamos dizer assim. Uma noite inteira e um dia inteiro de chuva, que não deu pra mim terminar a casa do Squeak. Olha aí. Santa Catarina nos surpreende, né, cara? Hã? Meu, ontem choveu a noite inteira e o dia inteiro. Sem parar. E hoje... A Luna já esperando a bolinha. Quando você não aparece no vídeo, Luna, o pessoal fica com saudades. E hoje amanheceu esse sol maravilhoso aqui, ó. Pra secar a terra e secar a roupa, né? A roupa fica toda úmida nesse tempo. E eu vou terminar a casinha do Squeak ali, o cercadinho dele. Mesmo hoje sendo sábado, nós não temos campista, temos só o pessoal na cabana só. Na área de campo não tem ninguém. Acho que a chuva espantou um pouco o pessoal. Frio não tá. Tá um clima bem agradável. Ontem aproveitei que tava chovendo. Acabei fazendo aqui, nem gravei. Uma casinha pro Squeak. Aí, ó. Ainda falta pintar ainda. Acabei de pintar a parte branca aqui. E escrever o nome dele aqui no meio, aqui assim, ó. Fiz uma casinha pra pôr lá pra ele. E vou fazer o cercado. Deixa eu... Olha, tem que colocar as coisas aqui, ó, da do chalé pra secar no tempo de chuva. E esse aqui é o cobertor que eu uso pra proteger os pintinhos, ó. Olha eles aí, ó, como eles estão grandão já. Eu acho que amanhã, acho que... Ou até hoje, eu vou pôr esse viveiro lá dentro do galinheiro, pras galinhas acostumando com eles já. Olha como eles estão grandão. Eles já não passam mais pela seca, mas meu medo é as galinhas bater neles, né? Então, vou pôr lá, as galinhas vão acostumando... Eu já quero comprar as codornas para pôr as codornas aqui dentro. Aí, ó. Agora trocar a água deles, colocar comida e pôr no sol também, para eles tomarem um sol. Beleza? Então vem com a gente aí em continuação do vídeo. Talvez se transforme em dois vídeos, não sei. Mas vem com a gente no dia de hoje aí. Bora! Aí, ó. Já coloquei os pintinhos para fora aqui no sol. Olha, fica tudo tomando um solzinho, ó, de boa. Já tirei o motorhome daqui também, para dar uma ventilada lá dentro, porque daí o sol à tarde ele vem para cá, né? Ele dá uma secada lá, que até as mesas estavam embolorando. Já coloquei o motorhome meu ali também, com as portas abertas, janela, para dar uma ventilada. E agora a gente vai lá fazer a casa do Squeak. Né, Luna? A Luna que gosta do Squeak. Vocês têm que ver a Luna brincando com ele. Ela acha que é um filhote dela, sei lá o que ela pensa. Depois eu vou pegar os dois juntos, para vocês verem como que é a Luna brincando com o Squeak.
Galera, já terminei aqui a casa da Squeak. Vou mostrar pra vocês. Deixa eu falar um negócio pra vocês. Santa Catarina nos surpreende, né? Na mesma semana que faz 3 graus, olha aqui. Bermuda, chinelo e camiseta. 30 graus hoje tá marcando aqui. Você tá doido? Tá calor, cara. Ó, terminei aqui, ó. Ó como ficou legalzinho. Bem na entrada do camping aqui, ó. As crianças poder vir ver. Eu ver se eu arrumo mais um coelhinho. E tá lá, tá Squeak, ó. Olha lá. A Squeak. Squeak? Aqui, ó. Ó, o Squeak. Aqui é o Squeak, ó. Ó, aqui, ó. Squeak, aqui, ó. Vem, Squeak. Aqui, ó. Esse vem aqui. Squeak, Squeak. Ela é curiosa, ela vem, ó. Ela e a Luna. Ó, a Luna doida pra ir lá também, ó. Olha lá, tá se acostumando com a casinha dela. Comendo. Então é isso aí. Mais um animalzinho pra gente aqui. Vou ver se eu arrumo mais um, mais dois aí. Aí fica uns 3 coelhinhos aqui, fica legal, ó, na casinha dela. Beleza? Então é isso aí. As galinhas estão aqui, ó. Olha lá, mesmo perdendo uma, estamos com as outras aqui. Comendo ali, ó. Então é isso aí. Espero que vocês tenham gostado. Esse foi o vídeo aqui fazendo a casa da nova integrante Squeak. Espero que vocês tenham gostado. Até o próximo vídeo diretamente de Apiúna, em meio às montanhas de Santa Catarina, família Piluá, para todo o Brasil. Tchau, se inscreva no canal e deixe no final do comentário aí, Squeak, onde se você sabe escrever Squeak. Tchau. Up on earth, that will forever be our place. Good.